Meus amigos, mais uma vez estamos aqui, eu sou o Júnior Galdino, proprietário da Eletropeça GG. Estamos aqui para mandar mais uma pedra de ajuda para vocês, mais uma pedrada, mais um vídeo. Enfim, minha gente, uma coisa sólida que vai aí te ajudar aí no teu desempenho, na tua área, na tua profissão, no ganha-pão das tuas crianças, tá bom, galera? Então, meus amigos, hoje nós vamos falar da geladeira BRE50. Gente, essa geladeira ela apresenta um defeito, né? Ela apresenta um barulho, é estranho. A gente pode chamar de gemedeira, né? A geladeira que geme, vamos dizer assim, certo? Então, galera, esse barulho é em muitos locais que é fechado, muitos locais que é apertado, né? Não tem entrada de outros barulhos. Você vê com uma facilidade enorme, certo, gente? Você ouve e assim até mesmo pode até incomodar o sono na hora de dormir, né? Se você for num local que você durma próximo a ela, isso pode acontecer até de estragar o teu sono. Mas eu vou mostrar nesse vídeo o que ocorre, né? Não é defeito, eu posso adiantar logo, mas eu vou dizer para vocês o que ocorre e vou estar mostrando esse barulho para ver se é realmente o que ocorre aí na tua geladeira. Ocorre também em muitos outros modelos, não só nesse modelo da BRE50, mas ocorre em outros modelos da Consul Brastemp em especial, e aí você pode estar realmente vendo que a sua geladeira não é diferente das outras, tá bom, galera? Então, meus amigos, antes de começar esse vídeo, eu quero pedir a você que se inscreva no nosso canal. Gente, se inscreve no nosso canal, deixa teu like, é de graça, você não precisa pagar, simplesmente vai encostar aí o dedão ou o dedinho na tela do teu celular e já vai estar curtindo, nos ajudando aqui no nosso canal. Também você pode, minha gente, estar comentando, fazendo perguntas, enfim, fazendo uma gama de ações que vai estar nos ajudando aí no desempenho do nosso canal, tá bom, galera? Não é escola, não é um curso, é simplesmente um canal de ajuda para aqueles que estão iniciando agora. Então, sem mais blá blá blá, vamos lá para o nosso vídeo de hoje. Pronto, então, aqui nós ligamos a geladeira para a gente ver a característica que eu estou mostrando para vocês, certo? Que é a gemedeira da BRE50, viu? BRE50, a geladeira que geme, certo? Vou estar mostrando para vocês aqui, né? Não é toda hora que ela faz isso, certo? Nós vamos aqui aguardar um pouquinho para estar mostrando para vocês esse barulho. Ela está no mínimo, pode ser que ela demore mais, mas vou ficar um pouco em silêncio para vocês verificarem. Aí o barulho, gente, olha. Ver aqui desse outro lado. Acho que aqui embaixo vai dar um eco melhor. Tá ouvindo? Tá dando pra ouvir aí, gente, não tá?
Vamos aguardar mais um pouco para a gente ver. Olha só. Tá ouvindo, gente? Então, galera, será que isso é na porta? Será que o problema desse aí é na borracha da porta, esse barulho saindo do ar? Então nós vamos aqui abrir a porta quando começar a fazer o barulho para ver se para. Pra gente tá fazendo um teste. Olha só o barulho. Vou abrir a porta agora, gente. Pronto, gente, vou abrir a porta de baixo. E por enquanto parou. Vou deixar ela aberta um pouco para ver se vai voltar a fazer. Olha só, gente, voltou a fazer. Isso quer dizer que não é a porta, não é da borracha, não. Agora mesmo, não sei se vocês estão ouvindo, tá fazendo aí a gemedeira. Está gemendo, correto? Então, galera, eu vou estar dizendo para vocês aqui o que acontece nessa geladeira. Gente, é uma BRE50, como eu já disse. Essa geladeira, gente, a maioria de vocês já sabe que a expansão dela é ali na parte de baixo, certo? Aqui na parte de baixo, olha só, acho que aqui dá para vocês ouvir melhor a gemedeira. Agora mesmo tá fazendo barulho. Só que agora tá um barulho. Ó, parou. Então, gente, deixa eu ver se ela faz de novo. Ó. Aí, ó. Tá ouvindo aí, gente? E a porta tá aberta. Certo? Então, galera, olha só pra gente fechar aqui o raciocínio. Essa geladeira, a expansão é aqui na parte de baixo, né? Vocês sabem que o evaporador dela é aqui embaixo, né? No congelador, igual as outras, né? Só que o congelador das outras fica em cima. Não são todas as geladeiras que faz esse barulho desse modelo, mas já vi pelo menos umas 3 fazer esse barulho, certo? Já vi até clientes comprar ela nova e devolver por conta desse barulho, certo? Então, gente, a expansão do capilar faz esse barulho, certo?
Então isso aqui é uma combinação de fatores, né? Que fatores, Júnior? É exatamente, gente, a questão do forro, né? Toda geladeira tem um forro, né? Então esse forro ele é colocado no capilar, né? Encosta no capilar, o capilar sai por dentro desse forro, é polipropileno, se eu não me engano, nessa geladeira aqui, e aí ele faz com que o capilar saia envolvido por esse material, o capilar, o cano, né? Até chegar lá na parte do motor, certo? Então esse capilar, ele de certa forma, ele está envolvido ou encostado no ferro da geladeira, fazendo com que esse barulho, quando o gás está passando, fique bem acentuado, certo? Então é simplesmente o capilar, a expansão do gás que sai do evaporador, né? O evaporador, o cano é de 1/4, né? Quando sai, expande sai do capilar, perdão, minha gente, e expande no evaporador, e aí dá uma trelada nesse capilar e acaba fazendo esse barulho, certo? Agora mesmo tá um barulho mesmo insuportável, olha só, viu? Isso dentro de um apartamento, né, um local fechado, muito pequeno, isso incomoda o sono até a pessoa acostumar, viu, gente? Se você comprou agora uma geladeira, um equipamento Brastemp Cons, que é o que eu mais vejo, e tá acontecendo esse barulho, então isso aí não se incomode, minha gente. Isso aí você vai acostumar e daqui a pouco você não vai nem sentir, nem ouvir que esse barulho acontece. Tá bom, galera? Então, meus amigos, a nossa pedrada de hoje era essa, né? Se você assistiu o vídeo até agora, muito obrigado. Que Deus abençoe. E se você não é inscrito, se inscreve, por gentileza, deixa o teu like, deixa o teu comentário, faz perguntas. Enfim, minha gente, o que você for estar fazendo aí vai estar nos ajudando aqui no nosso canal. Olha só o barulho. Viu, gente? Então, galera, muito obrigado. Que Deus esteja no coração de todos vocês e até um outro vídeo.